אשר שר לאדוני על דברי חוש בן ימיני אדוני אלוהי בך חסיתי הושיעני מכל עודף והצילני ונדחוק גיא נפשי פורק ואין מציל אדוני אלוהי אם עשיתי זאת אם אשעבל בכפי אם גמלתי שור מרע וחריץ הצוררי רקם ירדוף אויב נפשי ויסג וירמוס לארץ חיי וכבודי לעפר ישכן סלע קום אדוני באפיך ינשא בעבוד צורריי ועורה אלי משפט ציווית ועדת לאומים תסובבך ועליה למרום שובה Adonai. Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Bíblia com Francisca. Eu sou Francisca Grencha, teóloga por formação, sim, mas isso não importa. Se você não é inscrito, está visitando o canal pela primeira vez, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Inscreva-se no canal Bíblia com Francisca, para que você possa receber mais conteúdos maravilhosos como este que vai ser veiculado neste momento, que vai ser transmitido neste momento para vocês. E também, hoje nós vamos ler o capítulo 12 do Evangelho segundo Lucas. Sim, nós estamos nessa sequência do terceiro Evangelho, né? De ler capítulo por capítulo, versículo por versículo. E é isso, capítulo 12 do Evangelho segundo Lucas. Para você que já é meu inscrito, meu grande abraço, o meu beijo. Já começa a compartilhar esse conteúdo, porque hoje nós vamos falar sobre a exortação à sinceridade e à lealdade. Jesus vai nos ensinar o que é lealdade e sinceridade no mundo de hoje, né? De 2023 anos, o que mudou de lá para cá? Será que nós temos realmente relações sinceras, sinceras e com fidelidade? O que que você acha aí? Hã? Você é sincero? Você é fiel? Você é? Então, eu tenho assim, amizades sinceras de mais de 30 anos, 35, 40 anos. Muita coisa, né? Também quero mandar meu beijo pro pessoal da Ucrânia. Pro pessoal, eu anotei aqui, de Kiev, na Ucrânia, Ucrânia, eles entendem como Ucrânia. Privet. Do Cazaquistão, do Japão, gente, e da Alemanha. Hallo aus Deutschland. Pessoal de Fortaleza, no Ceará. Pessoal de Curitiba, no Paraná. E Belo Horizonte, lá de Minas Gerais, Belo Horizonte, Minas Gerais. Essas são as para esse pessoal, para essa cidade, para esses lugares. Eu tinha que mandar o meu beijo. Muito obrigada por vocês estarem aqui assistindo, consumindo este conteúdo que é um tesouro do eterno para as nossas vidas, tá bom? Então já se inscreveu, já acionou os balangandãs da Dona Francisca, o sininho aí, para que você possa receber mais conteúdos maravilhosos como este que eu vou transmitir aqui. Então tá bom, pegue sua água, a sua vodka, o seu chimarrão, o seu champanhe, o seu vinho, a sua cerveja, eu não sei. Eu não sei como que você vai me acompanhar. Por que que eu falo sobre essas bebidas todas aqui? Porque nem todo mundo bebe só água, gente. Eu tô sendo assistida por diversos países de diversas culturas.
na Ucrânia, na Rússia eles bebem vodka, bebem vinho, bebem um monte de coisa, bebem chai, bebem chá, entendeu? Na Alemanha eles tomam cerveja, né? Na França é vinho, então é assim, lá no Rio Grande do Sul é o chimarrão, em alguns lugares do Brasil é o tererê, entendeu? Então é isso, já dei um tempo aí para vocês, então pegue sua Bíblia, pegue seu caderninho e vamos estudar, vamos conhecer o que Jesus fala a respeito da sinceridade e da lealdade. É. Então, entretanto, começou. Entretanto, havendo-se reunido uma imensa multidão, a ponto de se comprimirem uns aos outros, Jesus começou a dizer em primeiro lugar a seus discípulos, dois pontos, precavei-vos do fermento dos fariseus, ou seja, da hipocrisia, da falsidade dos fariseus, $3, sabe? Dos fariseus $3. Precavei-vos do fermento dos fariseus, ou seja, da hipocrisia, da falsidade. Nada há encoberto que não venha a ser revelado. Ou seja, aquilo que você tem dentro de você, uma hora ou outra você vai colocar para fora. Você vai colocar a luz do dia, você vai colocar no seu caderninho, no seu diário, você vai colocar aos quatro ventos na internet, você vai colocar nas suas redes sociais, enfim, é isso, estou aqui atualizando o texto, tá, para vocês. Então, olha só, aquilo que está dentro do seu coração, da sua mente, da sua intenção, você uma hora você vai expor isso, tá? Então, não tem nada, o que ele diz aqui? Não há nada escondido que não venha a ser conhecido. Portanto, tudo que tiverdes dito na escuridão será ouvido à luz do dia. E o que tiverdes falado ao ouvido nos quartos será proclamado sobre os telhados. É, para Deus não tem nada de encoberto. E para quem consegue ler os sinais, né? O Rumi sempre fala para a gente ficar atento às palavras, né? E porque tem coisas que não se dizem palavras, mas tem outras coisas que você pode observar de uma pessoa que é sincera e de uma pessoa que não é sincera, para quem tem, quem é leal e quem é infiel, tá? Olha só. Será proclamado nos telhados. Tudo que você falou no seu quarto aí às escondidas vai ser proclamado aos telhados, tá? Sobre os telhados. Eu vos digo, meus amigos, não temais aqueles que matam o corpo. Não temais aqueles que matam o corpo. Quantos, né? Estão matando aí. E depois disso não podem fazer mais nada, nada de nada. Eu vos mostrarei a quem deveis temer. Temei aquele que depois de fazer morrer tem autoridade para lançar na Gena. Sim, eu vos digo, a este deveis temer. Não se vendem 5 pardais. Agora ele muda aqui, né? Bruscamente ele já começa outra sentença. Não se vendem 5 pardais por 2 moedas de cobre. Aliás, ele faz uma pergunta, né? Não se vendem 2 pardais por 2 moedas de cobre. E no entanto, nenhum deles é esquecido diante de Deus. Além disso, até mesmo os cabelos, ó, meus cabelinhos brancos de vossa cabeça, aqui, ó. Até mesmo o cabelo de vossa cabeça estão todos contados. Sim, estão todos contados. Não temais, vós valeis mais do que muitos pardais. Vou ler de novo. Vós
valeis mais do que muitos pardais. Eu vos digo, todo aquele que se pronunciar por mim diante dos homens, o Filho do Homem se pronunciará por ele diante dos anjos de Deus. Glória a Deus, Senhor. Obrigada, Shen. Mas quem me renegar diante dos homens será renegado diante dos anjos de Deus. E todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem será e todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem será perdoado. Mas quem blasfemar contra a Ruach HaKodesh, contra o Espírito Santo, não será perdoado. Quando vos conduzirem perante as sinagogas, os chefes e as autoridades, não vos preocupeis em como vos defender, nem com que. Ou seja, quando as autoridades, por algum motivo, levar vocês diante da igreja, diante de algum tribunal, de alguma coisa, não é para a gente se preocupar. Ó, quando vos conduzireis perante a sinagoga, os chefes e as autoridades, não vos preocupeis nem como vos defender, nem com o que hás de falar, né? Com o que direis. Pois a Ruach HaKodesh, o Espírito Santo, vos ensinará naquele momento o que deveis dizer. A advertência contra toda a ganância. Alguém da multidão lhe disse: Mestre, dize a meu irmão que reparta a herança comigo. Jesus lhe respondeu: Homem, quem me estabeleceu juiz ou árbitro sobre vós? E disse-lhes: Atenção, guardai-vos de toda a forma de ganância, porque mesmo quando alguém tem em abundância, sua vida não depende de suas posses. Então, você tem posses? Você adora ficar cutucando os outros, né? Achando que o outro não tem, aquela coisa toda. Então, eu te digo, não se iluda. Para de viver na ilusão. Porque a tua vida não depende das tuas posses. Você não é o que é por causa das tuas posses. Se você não tivesse nada disso, o que você seria? Se você não tivesse trabalhado, se você não tivesse recebido heranças, quem você seria? Você continuaria do jeito que você é? Então, Jesus faz a gente pensar assim, né? Fazer essas perguntas não para o outro, mas para a gente mesmo, né? Você seria tudo isso com teus bens, se teu pai, tua mãe, teu avô, tua avó não tivesse trabalhado lá no passado, não tivesse plantado e deixado para ti? Tô falando aqui com um monte de gente, homens, mulheres e tudo mais. Você seria o que você seria? Você arrotaria toda essa tua arrogância de privilégio, que você diz que tem privilégios, aquela coisa toda? Você seria? Não seria. Primeiro porque Jesus diz o seguinte: quando alguém tem em abundância, sua vida não depende das suas posses. Ou seja, a minha vida não depende dos meus cavalos, a minha vida não depende das minhas joias, a minha vida não depende do meu carro, a minha vida não depende dos meus bens imóveis, a minha vida não depende da minha conta bancária, a minha vida não depende do status social da qual eu estou. A minha vida não depende da minha formação acadêmica. Vocês compreendem? Isso é muito profundo, gente. Que é pra gente parar de se iludir que porque a gente tem isso, tem aquilo, a gente vale mais, a gente vale mais do que os outros. E, no entanto, tanto a sua vida de quem tem abundância, de quem tem recebeu tudo isso para fazer algo aqui neste mundo,
E para aqueles que não tem tanto, a vida dos dois é igual. Vai para debaixo da terra ou vai ser cremado, ou vai de alguma maneira, mas vai. Entendeu? Não vai ficar aqui. Ninguém tem poder sobre a nossa vida. Tem um monte de gente aí que finge que tá bem aquela coisa toda, mas tá doente, pagando, tá, não sabe, tira de um santo, tira do outro, não sabe como pagar os médicos, os medicamentos e que são caros e tudo mais. Não consegue, gente, sabe? Então fica na ilusão, né, das posses. Aí ele diz assim: a sua vida não depende. Vou até grifar que a sua vida, a minha vida também não depende das minhas posses. Não depende. Nem da nosso status acadêmico, nada, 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 nada. Não depende. E contou-lhe uma parábola. A terra de um homem rico rendeu uma abundante safra. E ele se perguntava: o que farei, pois não tenho onde armazenar meus produtos? Eu lembro quando Matias tem livros para vender. Tem dias que aqui em casa não tem lugar. Nas Paulinas também às vezes não tem lugar. Tem que alugar aqueles depósitos para poder colocar. Aí tem outra coisa, coloca no depósito, né? Às vezes nem sempre, quando você coloca na mão de terceiros, nem sempre eles cuidam das tuas coisas como são para cuidar. Amarela, vem não sei o quê, né? Não é assim? Então, para você que achou que a vida de vender livros, de ser escritor era fácil, tinha só status. Você não sabe. Agora você deve estar sabendo como é que é a missa, né? Deve estar aprendendo como é que é a missa, que não é fácil, né? Às vezes a gente olha o outro, né? Diz: nossa, eu quero viver a vida do outro. Eu faço assim, ó. Quando alguém vem, eu digo: Deus me livre, que eu quero viver a vida de ninguém. Sabe por quê? Você não sabe o que que tem lá no outro. Você não sabe as doenças que o outro tem. Os desafios, as mazelas que o outro tem, e você vai desejar a vida do outro? Gente, não desejem. Não desejem nada do outro, nem a energia do outro, nem absolutamente nada, porque vocês não sabem o que tem lá. Tu vai querer para você? Às vezes você passa ali, ó, vou aqui tirar o caso da menina lá que tá aí em todos os jornais. Linda, maravilhosa, aquela coisa toda. E vocês viram o sofrimento que ela estava passando, né? Então, não desejem a vida de ninguém, por mais que seja deslumbrante, por mais que aparentemente seja deslumbrante aquela coisa toda. Então, não desejem. Eu estou falando isso porque tem muita gente que desejava ser como, né? Aí agora talvez esteja passando, sabendo como é, o quão difícil é, quão desafiador é manter-se neste meio, né? Neste meio. Então, bem-vindo, né? Então ele diz: a sua vida não depende de suas posses. E contou-lhe uma parábola. Então, olha só, um homem rico rendeu uma abundante safra. Ele se perguntava: onde eu posso guardar tudo isso? Onde eu posso guardar? Quando Matias lança livros, onde eu vou guardar esses livros? Tem que vender tudo, graças a Deus, né, Padre Fernando? Vou vender, vamos fazer a pré-venda dos livros. Então, o Nascimento de Jesus é o livro. Então, tem que vender assim como pãozinho quente na padaria, como água. A gente tem que vender como água esses livros. Acho que a partir do dia 23, dia 24, já está em todas as livrarias das Paulinas, está aí no site também. O Nascimento de Jesus, segundo Lucas, do professor Matias Grenza e do padre Fernando Gross. Então, ele diz assim:
E ele perguntava: o que farei, pois não tenho onde armazenar meus produtos. É igual aquelas pessoas que querem que, por exemplo, minha garagem dá um carro médio, um carro pequeno. Não dá carro grande não, porque senão vai ficar fora. Não adianta você querer ser, mostrar para o povo que você tem. Às vezes é o carro da empresa, né? E aí você faz de conta que é seu. Ninguém vai lá consultar, né? Então tá tudo certo. Então o que acontece? Não dá para eu colocar um avião lá dentro, lá na, ou então um barco ou uma lancha lá na minha garagem, porque não vai caber. Então é o que ele está falando aqui. Não dá para armazenar a safra deles. Aqui, onde eu vou armazenar meus produtos? É o que está perguntando aqui. Lucas, aqui Lucas escreve sobre isso. O que farei? Pois não tenho onde armazenar meus produtos. Né? Parece que a gente compra as coisas e depois não tem onde colocar, né? Enfim. Olha só, para vocês verem, esse texto foi escrito lá em 2.000 anos atrás e ele tá tão atual ainda hoje em 2023. Olha só, fazendo a propaganda aqui da Bic. Então, onde eu vou armazenar meus produtos? Então disse: vou fazer o seguinte, vou derrubar meus celeiros e construir outros maiores. Lá vou recolher todo o meu trigo e meus bens. E direi à minha alma. Ou seja, ele diz: bom, eu acumulei tudo isso, agora onde eu vou colocar? Quantos impostos eu vou pagar, né? E aí, quando tem bastante, fica com dó de pagar os impostos, né? Então, e aí ele diz o seguinte, ó: vou construir algo maior, vou recolher todo o meu trigo e meus bens, e direi à minha alma, porque é a alma que sente desejos, é a alma que tem certas necessidades. Por exemplo, tem gente que tem a necessidade por exemplo, vou dar o um exemplo do Elon Musk. O Elon Musk, ele veio com a necessidade de povoar Marte, né? Então, este homem todos os dias deve ter uma mente assim, de todo dia de estar tá grande, construir coisas, porque ele quer povoar Marte. Esse é o desejo da alma dele. O Bill Gates, né, teve aquele seu desejo. E outros, por exemplo, agora o Putin e o outro lá, o desejo deles é fazer guerra, né? Que eles querem as terras uns dos outros. A mesma coisa em Israel. Israel e ali, né? Aquele conflito lá na Palestina, com a Palestina. Esse é o desejo da alma deles. O desejo da Francisca qual é? O desejo da Francisca é transmitir o Evangelho segundo Lucas neste momento. Os desejos da minha alma, os desejos da minha alma já foram satisfeitos. Os desejos da minha alma já foram satisfeitos. Eu queria construir uma família, eu construí. Eu queria viajar muito, eu viajei para todos os lugares que eu desejei, eu fui. O único lugar que eu ainda não fui foi para o continente australiano. Mas logo, logo eu vou. Então, tudo assim, o que minha alma necessitava, tudo que minha alma necessitava assim de fazer, eu fiz. E com isso, claro que você sente uma certa paz interior. Como eu já falei para vocês, não são as coisas que me fazem, né, ser o que eu sou. Eu sou filha de Deus. Eu tenho identidade. E nada mais cola em mim assim, nada. Pode jogar. Quer jogar porcaria? Joga. Não cola mais em mim. Não cola. Porque não faz parte da minha pessoa, não faz parte da minha vida. Por quê? Porque eu tenho uma identidade. Eu sei quem eu sou. Eu sei o que eu sou
Eu sei o que eu vim fazer. Alguém me mandou pix. Eu sei o que eu vim fazer aqui. E a minha alma está satisfeita com tudo que eu consegui, com tudo que eu conquistei, com aquilo que eu construí, com aquilo que eu fiz, com as experiências que eu vivi. Então, nesse sentido, acho que é assim que vocês deveriam também começar a observar qual é a necessidade da minha alma. A necessidade lá do Elon Musk é povoar Marte. As minhas necessidades era construir uma família e viajar. E eu fiz tudo isso. E agora eu estou transmitindo este evangelho para vocês. Ou seja, uma necessidade está também sendo satisfeita, né? Essa necessidade de falar sobre esse evangelho. Então, é isso. Então, ele diz o seguinte, vamos lá, continuar aqui. Vou construir celeiros maiores, né? Então vou fazer o seguinte, vou derrubar os celeiros e construir outros maiores e vou recolher todo o meu trigo e meus bens. E direi a minha alma, alma, tens muitos bens armazenados para muitos anos. Descansa, ou seja, sim, e também eu desfruto, eu sou do desfrute. Olha aqui o que ele vai dizer. Alma, tens muitos bens armazenados para muitos anos. Descansa, come, bebe e festeja. Mas Deus lhe disse: insensato, insensata, esta mesma noite. Esta mesma noite te reclamam a vida. Não se esqueça de colocar, não se esqueça de fazer revisão no seu carro, não se esqueça de fazer revisão no seu avião, não se esqueça de fazer revisão nos seus barcos, nas suas lanchas, tá, queridos, queridas? Então, esta mesma noite reclamam a tua vida, ou seja, você vai morrer. É o que Deus está dizendo aqui. Então você acumulou tudo, se privilegiou de tudo, não porque eu sou, porque eu isso, porque aquilo. E naquela mesma noite Deus vai pedir tua vida, porque não é tua, é dele. Tudo que tem aqui é de Deus. E o que preparaste para quem, e para quem será, né? Olha só. E o que preparaste para quem, e para quem será? Para que você preparou todos esses bens? Para que você acumulou todos esses bens? Para quê? Essa é a pergunta que ele faz aqui. Isso acontece com quem acumula tesouros para si e não é rico perante Deus. Vocês conseguem? Olha como é profundo isso. Isso acontece com quem acumula tesouros para si e não é rico perante Deus. Ou seja, tem muita gente que tem dinheiro, vou dizer assim, mas não é rico. Não é rico, porque riqueza não é ter balangandãs, não é ter coisas. Ser rico é outra coisa muito maior do que ter, entendeu? Não é disso que a gente fala aqui. Aí ele diz assim, abandonar-se à providência. Eu já me abandonei à providência, já contei várias experiências aqui para vocês, não é? Então, Jesus disse a seus discípulos, por isso eu vos digo, não fiqueis angustiados pela vida, pensando no que comereis, nem pelo corpo, pensando com que vestireis. Pois a vida vale mais do que o alimento e o corpo mais que a veste. Por isso que eu digo para vocês, no dia que eu puder, eu venho aqui pelada, que aí eu não, entendeu? Não tem problema nenhum. Porque não é importante o corpo, entendeu? Né? O corpo
O corpo é muito mais do que a veste, né? Que o tecido. Olhai os corvos, não semeiam nem colhem. Essa parte aqui eu lembrei quando eu estava no deserto, gente. Nem colhem, não tem despensa, nem celeiro, e no entanto Deus os alimenta. Quanto mais valeis vós do que as aves, e quem de vós, angustiando-se, poderá prolongar a duração da sua vida um pouco mais? Por isso que eu digo, vão cuidar das suas vidas, vá cuidar da sua vida, porque ela não vai ser prolongada. Enquanto isso, enquanto você está encrencando com os outros, falando maledicência, falando lachonará, fazendo maldade, o seu tempo, o seu time está indo, tá? Quando você vê, já foi, aí acabou. Tem um filme chamado O Guardião do Tempo, é bem interessante esse filme, eu aconselho cada um de vocês assistirem, para vocês darem mais valor às suas vidas e ao tempo que vocês têm de vida. Olha só, portanto, se não sois capazes de fazer algo tão pequeno, por que vos angustiais com as demais coisas? Olhai como crescem os lírios, nem trabalham, nem tecem. No entanto, eu vos digo que nem Salomão, que foi o homem mais rico do mundo, o cara mais sábio do mundo, em toda a sua glória, se vestiu como um deles. Ou seja, nem Salomão se vestiu como os lírios dos campos, né, que Deus cuida. E se Deus veste assim a relva, que hoje está no campo e amanhã é lançada no forno, quanto mais fará por vós, gente de fé pequena? Não procureis o que comer ou beber, e não fiqueis preocupados. De fato, são os gentios do mundo que procuram ansiosamente todas essas coisas, né? Eu não me preocupo se eu tenho isso, se eu tenho aquilo, se eu vou disso, se eu vou daquilo, se eu vou não sei o quê. Quem se preocupa com isso são os gentios. Porque Deus já satisfaz, você entendeu? Os gentios se preocupam porque eles querem se achar, né, mais do que os outros. Então, olha só, eles se preocupam. Olha só. São os gentios que procuram ansiosamente todas essas coisas, mas vosso Pai sabe que tendes necessidade disso. Procurai antes seu reino, e essas coisas vos serão dadas por acréscimo. Ou seja, tudo que a gente recebe, que eu recebo, é tudo acréscimo, gente. Não tem mais pequeno rebanho. Depois, quando o Bolsonaro chamava todo mundo de gado, o povo achava que ele estava, né? Olha só, aí Jesus mesmo fala: não tem mais pequeno rebanho, porque foi do agrado de vosso Pai dar-vos o reino. Dar-vos o reino. Vendei vossos bens e dai esmola. Fazei para vós bolsas que não se desgastem, um tesouro inesgotável nos céus, onde os ladrões não podem chegar nem a traça destruir. Pois onde estiver vosso tesouro, ali está o vosso coração. Onde está meu tesouro? Aqui nesta palavra de Deus. Por isso eu estou aqui transmitindo para vocês. Aqui ele diz, olha só: não fazei bolsas para vós, ou seja, não peguem as suas Birkins, ou as suas Birkins, né, de 60 mil reais, lá da Hermès. Sim, porque uma bolsa na Hermès custa 60 mil reais. Tu tem coragem? Ou tu gosta de bolsa falsa, né? Mulher de Deus, não usa coisa falsa, não, gente. É, nem pode. Melhor comprar uma brasileira, melhor fazer umas ecobags. Aproveita, compra minhas ecobags. Então, olha só, não fazei para vós bolsas que não, aliás, fazei para vós bolsas que não se desgastem, um tesouro inesgotável nos céus, onde os ladrões, né? Porque se você compra uma Birkin de 60 mil, os caras não vão roubar o que está dentro da Birkin. Eles vão roubar
a bolsa, porque eles sabem que vale mais, entendeu? É. Entendeu? É. É isso, eles roubam a bolsa porque eles sabem quanto valem. Exatamente. Então vamos falar agora sobre os servos fiéis e vigilantes. Tende cingida a cintura e acesa as lâmpadas. Sede como aqueles que esperam seu senhor regressar de uma festa de casamento para lhe abrir a porta. Ou seja, uma governanta, um governão, né? Uma governanta, né? Para lhe abrir a porta logo que ele chegar e bater. Bem-aventurados aqueles servos que o Senhor encontra vigiando quando chegar. Além, amém? Eu vos digo, ele mesmo cingirá sua cintura, os fará reclinar à mesa e comerá, e começará a servi-los. E caso ele chegar pela segunda ou terceira vigília e os encontrar assim, bem-aventurados são eles. Considerai isto: se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, não deixaria sua casa, não deixaria que sua casa fosse arrombada. Por isso, ficai de prontidão, porque na hora em que menos pensais, o filho do homem há de vir. Pedro perguntou: Senhor, dizes essa parábola para nós ou para todos? Ai, gente, Kefa era muito engraçado, né? Kefa era, vou te contar, viu? Senhor, dizes essa parábola para nós ou para todos? Pedro não entendeu, né? Kefa não entendia o que Jesus falava. O Senhor disse: quem é o administrador fiel e prudente que o Senhor pôs no comando dos empregados da casa para distribuir-lhes o alimento no tempo certo? Bem-aventurado aquele servo que seu Senhor, tendo chegado, encontrar agindo assim. Eu vos digo, verdadeiramente ele porá no comando de todas as suas posses. Mas se aquele servo disser em seu coração: meu senhor tarda em vir, e começar a maltratar os criados e as criadas, a comer e beber e embriagar-se, o senhor daquele servo há de chegar no dia em que ele não espera e na hora que ignora. Ele o castigará severamente e lhe imporá o destino dos infiéis. Aquele servo que, conhecendo a vontade de seu senhor, não se preparou nem fez conforme a sua vontade, será açoitado muitas vezes. Porém, aquele que por ignorância fez algo que mereça castigo será açoitado poucas vezes. Todo aquele a quem muito foi dado, recebeu muito. Hã? Recebeu muito, recebeste muito? Então presta atenção. Todo aquele a quem muito foi dado, muito será lhe pedido, muito lhe será cobrado. A quem muito foi confiado, muito mais lhe será exigido. Ou seja, se você recebeu nesta vida muitas coisas, então fique esperto, porque você vai responder, você vai ser mais exigido, mais cobrado do que outros que não sabem. Vamos lá ficar de boa. De boa, é que nem o empregado, né? Deu sexta-feira, ele vai pro happy hour e tá tudo certo. Não tá nem aí, não tá nem aí, não vai se preocupar mais com nada. Enquanto que o dono da empresa vai ter que, ó, ficar trabalhando, fazendo não sei o que, fazendo os orçamentos para que no final do mês pague o salário daquele empregado que foi lá, trabalhou aquelas horinhas e depois foi passear, foi curtir seu happy hour. Para quem é dono de quem é empreendedor, negócio, quem tem negócios, isso não acontece, né? Trabalha direto, isso é uma ilusão.
Ilusão dizer que, né? Então é isso, gente. Deixa eu ver o que mais que eu posso falar aqui pra vocês. Assim, não a paz, mas a divisão. Fogo, é o que Jesus tá falando, tá? Fogo eu vim lançar sobre a terra. E como desejaria que já estivesse aceso. Um batismo devo receber. E quão aflito estou até que seja consumado. Pensais que vim trazer a paz? Jesus está perguntando. Vocês pensam que eu vim trazer a paz? Ele diz assim. Vocês pensam que eu vim trazer a paz na terra? Jesus perguntando. Vocês pensam que eu vim trazer a paz na terra? Não. Eu vos digo, mas a divisão. Jesus aqui está como o diabo. Jesus aqui está como divisor. Ele faz o papel do diabo aqui, tá? Não, eu vos digo, mas divisão. Com efeito, de agora em diante, 5 em uma casa estarão divididos. 3 contra 2 e 2 contra 3. Ficarão divididos pai contra filho e filho contra pai. Mãe contra filha e filha contra mãe. Sogra contra nora. Ai, Raneloura, pelo amor de Deus, né? E nora contra sogra. Nós nunca tivemos problemas, graças a Deus. Interpretar o tempo presente. Gente, estão me mandando pix. Obrigada, gente. Interpretar o tempo presente. Ele também dizia às multidões. Quando vede subir uma nuvem no poente, logo dizeis, vem a chuva. E assim acontece. E quando sopra o vento do sul, dizeis, vai fazer calor. E acontece. Hipócritas! Hipócritas! Sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como então não sabes interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Assim, quando está indo com o teu oponente em busca do magistrado, esforça-te para resolver o caso com ele, enquanto estão a caminho. Senão ele te arrastará perante o juiz e te entregará ao oficial. E o oficial te lançará na prisão. Viu? Que você que fica aí, como é que se fala? Levantando falsos testemunhos. O que mais? Mexendo com a moral dos outros, né? Cuidado. Uma hora te levam aí, ó. Te levam até o oficial e te colocam na prisão. Te lançam na prisão. Né? Eu te digo, não sairás dali até que tenhas pagado o último centavo. É, pessoal, aqui é assim. Jesus mostra tudo, as coisas como elas são. Deixa eu ver aqui. No primeiro no versículo... De 1 a 3, a hipocrisia atua como máscara da personalidade religiosa dos fariseus. Tem um monte de gente usando máscara. Ai, eu sou tão fofinha, eu sou tão fofinho. Me comprem, por favor, comprem-me, compra meus produtos, porque eu sou tão fofinho, tão fofinha. Oh, meu Deus. É o que está aqui, as máscaras dos fariseus, né? Aqui, ó. A hipocrisia atua como máscara da personalidade religiosa dos fariseus. Lucas 11, 43, 44. Segundo a advertência de Jesus, seus seguidores também são suscetíveis de viver essa falta de integridade como o quê? Como antídoto. Eficaz, ele os exorta a não dissimularem sua presença ao reino de Deus, de cujos segredos eles são testemunhas privilegiadas. O que mais que eu posso falar? Ah, sim, para a Gena. Você está lá em Mateus. Deixa eu ver outra coisa aqui. Assim, no versículo 8 e 9, Jesus... Há uma estreita identificação entre o projeto de Deus
e o projeto a favor do homem, que ele, filho do homem, encarna. Para isso, ele imagina uma cena judicial paralela diante dos homens e diante da corte celeste. Um exemplo positivo desse ensinamento de Jesus é dado por Estevão em Atos capítulo 7, versículo 55 e 56. Ou seja, por isso que eu falo para vocês, em outros vídeos eu já contei para vocês como é que eu faço quando eu entro no tribunal de Deus e como é que eu faço. Eu sempre me coloco diante de Deus, no tribunal de Deus, e chamo Jesus para ser meu advogado de defesa. Por quê? Porque do outro lado vai estar Ra-Satã, né, me acusando de tudo que, enfim. E durante um tempo, eu já falei para vocês que eu entrei nesse tribunal de Deus e fui, né, observando algumas coisas. Sim, eu tive Ra-Satã do meu lado me acusando. E agora, graças a Deus, não tenho mais nada. Já acabou. Me libertei de Ra-Satã. Então, por isso que eu digo, não adianta jogar palavras aqui pra mim, porque não cola mais. Ó, vai, volta tudo. Leva de volta o que trouxeste, porque maior do que Deus, ninguém. Então, gente, é isso. Eu terminei a leitura do capítulo 12 do Evangelho segundo Lucas. Já se inscreveu no canal Bíblia com Francisca? Então se inscreva, aciona o sininho das notificações e vem participar desta comunidade digital que cresce a cada dia. Queridos, fiquem com Deus, em Deus para Deus, meu abraço, meu beijo. Fiquem com Deus, em Deus para Deus. Fiquem na bênção de Deus. E celebre aquilo que realmente importa, que é a vida de vocês, após assistirem este vídeo. Cada um vai cuidar da sua vida, porque eu vou cuidar da minha, tá bom? Beijo grande para todos vocês. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça resplandecer o rosto dEle sobre o de vocês e seja benigno para com todos. Que o Senhor sobre vocês e sobre mim também, levante o seu rosto e nos conceda a paz em todos os níveis da nossa vida. A paz espiritual, a paz mental, a paz emocional, a paz financeira, a paz na saúde, a paz em todos os lugares que vocês forem, tá bom? Que as pessoas vejam o brilho da presença de Deus, que vocês levem a presença de Deus e não os demônios, tá bom? Beijo. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus.